aí, gente. Está começando por aqui mais um programa Espaço da Fama. Olha só, agora o Fama TV aí fazendo o maior sucesso com vocês, viu? E eu já vou começando o programa, passando aquele recadinho para você que está aí do outro lado. Vem para cá você também mostrar o seu talento, viu? O seu trabalho. É, fica famoso, viu? No Espaço da Fama. É o 94487-2513. E o nosso prefixo é o 11. Quero agradecer a todos aí que faz parte da Guarufama TV. E lembrando que nós da Guarufama TV também temos parceria com a GTC Show Produções Artísticas, viu? Isso mesmo. E graças a essa parceria, a gente pode trazer você aqui sem custo nenhum, viu? É isso mesmo. É só ligar agora para a nossa produção ou chamar no WhatsApp e agendar a sua apresentação. 94487-2513. Mandar um super abraço também ao Fernando Mauro, TV Guarulhos, lembrando que o nosso programa lá, segunda-feira, sempre das 11h30 ao 12h30, viu? Toda segunda, Espaço da Fama lá, fazendo o maior sucesso. Super abraço ao pessoal da revista 100% Caipira, essa revista aí parceirona da gente. TV Série Cine também, Alexandre Abdu, beijo pra você, viu? Nosso amigo Herbert Trindade, da TV UOL. Eita, nós, é apoio até umas horas. E quero mandar um super abraço ao Edson Ligeirinho, da Rádio Imprensa FM 102,5. Sucesso, hein? Forró até umas horas. E vamos continuar nosso programa aí hoje, trazendo ele para brilhantar aqui e mostrar o seu novo sucesso com vocês, Léo Santos, no Espaço da Fama. Penso no que devo fazer, se tudo que eu vejo me lembra você. Não sei o que acontece nessa relação, preciso deletar você do coração. É muito complicado, eu sei que já não tenho você do meu lado. Então por favor volta pra mim, a gente já não pode mais viver assim. Você diz que eu não sou o cara que você queria, mas bateu saudade quando você ficou sozinha. A culpa não foi minha. Então vamos acabar com isso, eu não aguento mais. Essa paixão no meu peito não me deixa em paz, porque falta você. Essa paixão no meu peito não me deixa em paz, porque falta você. E que você quer estar nos meus braços, essa é a verdade. Não adianta se falar que não sentiu saudade, porque não tem coragem. Que coração covarde. Coração covarde. E tá aí, coração aí. Covarde. Ô, menino, olha. Prazer em receber você aqui, viu? Prazer é todo meu, Tati. Olha, vamos sentar um pouquinho pra gente conversar? Vamos lá. Conversar, né? E cantar umas modas também. Deixa eu ajudar você aqui, né? Porque aqui é tudo assim, viu? Aqui é tudo ao vivo. O pessoal ao que tá vivo. Aí na live já. Muito obrigado pelo carinho, viu? Olha, vamos ajeitar o trem aqui. Aí. Vamos ver. Isso. Como fica bom aqui. Oi, gente. Olha só, cheguei, viu? Você que está aí na live, muito obrigado já pelo carinho. Vamos compartilhando aí, gente, para os amigos aí. E vamos fazer um sucesso, viu? Hoje recebendo aqui Léo Santos, esse menino que vai, faz tempo que eu convido, mas a agenda dele está tão lotada, graças a Deus, né? E até que enfim chegou o dia. E eu já assisti o seu clipe, viu? Assistiu? Gostou? Show de bola. Vamos convidar o pessoal que está ali ó, na live para curtir também. Como é que faz para assistir seu clipe? Galera que quiser assistir meu clipe oficial, está disponível no meu canal do YouTube, que é Léo Santos com dois T's oficial. Léo Santos oficial, está disponível já. Tem duas semanas que eu publiquei o vídeo. Penso no que devo fazer, se tudo que eu vejo me lembra você.
Não sei o que acontece nessa relação. Preciso deletar você do coração. É muito complicado. Eu sei que já não tenho você do meu lado. Então por favor volta pra mim. A gente já não pode mais viver assim. Você diz que eu não sou o cara que você queria, mas bateu saudade quando você ficou sozinha. A culpa não foi minha. Então vamos acabar com isso, eu não aguento mais. Essa paixão no meu peito não me deixa em paz. Porque falta você. E que você quer estar nos meus braços, essa é a verdade. Não adianta você falar que não sentiu saudade, porque não tem coragem. Que coração covarde. Sei que já não tenho você do meu lado. Então por favor volta pra mim. A gente já não pode mais viver assim. Você diz que eu não sou o cara que você queria, mas bateu saudade quando você ficou sozinha. A culpa não foi minha. Então vamos acabar com isso. Eu não aguento mais. Essa paixão no meu peito não me deixa em paz. Porque falta você. E que você quer estar nos meus braços, essa é a verdade. Não adianta você falar que não sentiu saudade, porque não tem coragem. Então vamos acabar com isso. Eu não mais. Essa paixão no meu peito não me deixa em paz. Porque falta você. E que você quer estar nos meus braços, essa é a verdade. Não adianta você falar que não sentiu saudade, porque não tem coragem. Que coração covarde. Coração covarde. É coração covarde. Coração covarde. É isso, composição aí. Própria? Minha composição. Ah, é? Por acaso, sofri de amor, não. É, isso que eu ia perguntar. Por acaso seu coração sofreu um pouquinho aí? Como é que foi? Sofreu nada. Não sei de onde vem a inspiração para essa música, não. Mas muita gente já deve estar, né? Tem gente sofrendo já. Já tem gente sofrendo. Mandar um super abraço, pessoal, que tá aí. Deca Beraba, olha só. Abraço para você, viu, Deca? Obrigado pelo carinho. Ed Jambeiro também. Rafael Paulino Brito, Léo Alves, Caio Miguel. Bom, daqui a pouquinho eu mando um super abraço para todos aí. Fala um pouquinho para mim, Léo. Quanto tempo já de carreira? Agora completou um ano e meio, mais ou menos. Eu comecei no comecinho do ano passado, 2016. E aí estamos na estrada um ano e pouco já, um ano e meio. Que bacana, viu? Olha, gente, hoje não é a primeira vez que o Léo vem no programa Espaço da Fama, não, viu? É, já é a segunda vez. Já é de casa, já. Já é de casa, já. Esse menino que faz tanto sucesso. Gosto tanto dele, também da mãe dele, também. Uma super pessoa que está aí sempre acompanhando ele, sempre acompanhando a gente também aqui na Guarufama. Eu agradeço o carinho de vocês, viu? Porque é graças a vocês que a gente está aí, né?
à tona aí, levando aí sucesso para todo mundo. Mandar um super abraço para Luma Fontes. Luma, obrigado, viu? É ela que está acamada, né? Está acamada, mas não perde um programa. Então, ó, que Deus te abençoe, muita saúde para tu, viu? E muito obrigado. Mandar um super abraço para a Isabela, a Isa. Isa, obrigado, viu, por estar acompanhando aí o programa Espaço da Fama. E todo mundo aí da GTC Show, pessoal. Galera da GTC Show. Isso, cadê a Paloma também, né, Paloma? Beijo para tu, viu, menina? Ô, Léo, me conta uma coisa. Nesse um ano e pouquinho, conta para a gente. Já vou começar já com a pergunta, o pessoal fica todo mundo ansioso para saber. É polêmico? Não pode contar o que você já contou da outra vez, hein? O que, que aconteceu aí de engraçado que marcou aí? Ih, rapaz, o que, que aconteceu de engraçado? Não vale esconder nada, hein? De engraçado? Ih, já teve vez de esquecer letra em show. Isso aí acontece sempre. E aí tá tocando uma música... E aí voltar pro começo, mas de outra música. Foi o que está acontecendo aqui que eu não estou sabendo cantar mais. Eu sei como é isso daí, viu? Acontece. Esquecer... É normal. Não, esquecer a letra é ruim, mas esquecer o nome do artista é pior, viu? Ih, verdade. Aí é ruim. Você contou a história do Gustavo Lima uma vez, né? Então, olha, ele não esqueceu, hein? Vocês não sabem ainda, vão ficar aí curiosos para saber. Melhor não contar, não. Não, é que legal. Fala para mim, como é que está aí sua agenda de show? Conta para gente. Então, a gente está trabalhando agora com um clipe, né? Lançamos o clipe. E aí pintou uma oportunidade semana que vem, dia 26, estarei participando da festa do Peão de Barretos. Que legal! Primeira mão, opa, agora olha só! E fui convidado para participar da festa do Peão de Barretos na Queima do Alho. Então, sabadão, a gente está lá fazendo a festa. Olha que bacana, hein? Olha, Léo Santos em Barretos. Tá vendo? Você que tá aí curtindo o nosso Face aí, então, depois entra em contato com ele, viu? Para ver direitinho qual vai ser o horário, né? Isso. Mas antes dele ir embora, ele vai passar direitinho para vocês. E também vai passar depois o telefone de contato para vocês falar diretamente com ele. Manda um modão aí pra gente. O que você tem em mente um aí? O pessoal que tá aí ligadinho. Aldinho Meola, grande produtor. Aldinho. Estou de olho aqui, hein, Tatiana? Agora fama. Manda um abraço. Beijo pra tu, menino. O parceiro tá mandando bem, ó. Manda um abraço pro Aldinho. Obrigado, Aldinho. Abraço pra você, rapaz. Ele tá bem longe. Tá longe, ele tá depois desse vidro. Tá. Entendi. Bora lá de modão. Vamos de modão? Então vamos fazer isso daqui. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver as madrugadas quando a passarada fazendo alvorada começa a cantar. Com satisfação arrei o burrão, cortando estradão saio a galopar. E vou escutando o galo berrando, sabia cantando no Jequitibá. Eita, nós, viu? Aí o povo pira lá do outro lado, viu? A galera gosta, né? O pessoal gosta demais. Olha, mandando super abraço também, meu amigo Carlos Viana. Menino, tô esperando você aqui no programa também, viu? Alô, Carlos Viana. Beijão pra tu, viu? João Pedro Pozinho, meu amigão também lá, tá lá no Jardim São João, curtindo a gente. Oi, aí sim. Bastante gente aí ligadinha. Galera conectada. Fala pra mim, sem ser a festa de Barretos, tem mais agenda pra passar pro pessoal? A gente tem uns shows pendentes ainda, mas conforme for, a gente vai avisando na página, quem quiser curtir lá. facebook.com/leosantoscantor, Santos com 2T, que senão vocês não acham. Gente, é o Santos com 2T, hein? Não mas esquece. A gente tá sempre colocando a agenda lá, sempre que tem um show, a gente avisa no mínimo uma semana antes. O pessoal ir se programando para ir lá curtir o som. Ai, que legal, viu? Eu tive a honra de estar no show dele, que teve lá no CEAGESP, é isso? Isso, foi. A última vez que nos vimos, né? Foi grande show, o pessoal, tá todo mundo lá. O pessoal do fã-clube, né? Aproveita para mandar um alô
aí, foi, pessoal. Foi, a galera do fã-clube mandar um beijo pra todos vocês, viu? Tamo junto. A galera foi tudo com a camisa, né? Isso. Bem bacana. Acho que tinha o quê? Cerca de 3 mil pessoas. Tinha bastante gente. Foi um show bem legal. Ficou marcado. Vai ficar marcado pra carreira, né? Ficou bem marcado mesmo. E aqui, né, no ar, eu gostaria de agradecer a você, a sua mãe também, que passou o contato. E nesse dia pudemos levar também o cantor Gustavo Brenner para se apresentar, verdade, lá. O Gustavo. Nossa, foi também. Agradecer vocês, viu? Que Deus abençoe vocês. Foi muito legal mesmo poder estar lá junto com todos. E a festa estava maravilhosa, hein? Foi bacana demais. Deu para curtir bastante. E fala para mim, você gravou essa música, já tem novos projetos? Conta um pouquinho aí para a gente. Já, para a galera que acompanha, que vai no show, sabe que eu tenho mais duas músicas aí autorais. Sempre canto nos shows. E vamos ver que em breve tô pretendendo gravar outra já. Tem que estar pensando na frente já. Aí sim, hein? Você pode cantar um pedacinho pra gente, então? Vamos ver. Olha, a música autoral é com a gente mesmo, hein? A gente tá lançando aqui. Ó, Léo Santos, aqui é, hein? Exclusiva. Estava tão sozinho, você me apareceu. Te encontrei em meu caminho, foi assim que o nosso amor nasceu. Esse seu jeito tão doce foi o que me conquistou. E eu nunca pensei que fosse ficar do jeito que eu estou. E foi tão de repente, já ganhou meu amor. E toda hora tô pensando em você. Chega o fim de semana, já tô querendo te ver. Não posso ficar nem um segundo afastado. Sem você aqui tudo parece estar errado. Se qualquer hora a saudade apertar, me manda uma mensagem, eu vou correndo te buscar. Faço de tudo pra ter você aqui. É amor de verdade, de você eu não vou desistir. Eita, olha, você é um cara bem apaixonado, viu? Apaixonado pela vida, né? Ah, isso é bom, isso é bom. É boa saída, hein? É, tem que escapar, tem que escapar. Olha, bom, o pessoal tá pedindo aqui João Mineiro e Marciano. Ih, rapaz, João Mineiro e Marciano, vocês me pegaram, hein? Agora pegou. Então, vamos fazer o seguinte, então toca um modão aí. Mais um modão? É. Vamos ver aqui. Olha só, a Luma. Oi, Luma. Essa é pra tu, viu, menino? Modão, então, pra Luma? Isso, Luma Fontes. Luma Fontes, beijo, Luma Fontes. Vamos lá, fazer um modão aqui. Vamos lá. Mais ou menos assim, essa daqui tem que ter no show que toda a galera conhece, se não tiver, é capaz de bater em mim. Eu sempre canto ela. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria pra porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda, ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vale acompanhando. Pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Eita, nós, aí sim. Ó, a Luma já mandou beijinho aqui. Falou, obrigada, hein? Aí, Luma, beijo, Luma. Olha, quero mandar um super abraço também. É, Gustavo Brenner, olha, o nosso cantor, tá isso lá aí, em Gustavo Bragança Brenner. Paulista, tá olha, assistindo. Tá longe. Abraço pra você, rapaz, sucesso. Olha só, hein, gente, não perde, hein? Entra lá no canal da GTC Show no YouTube e curte aí também. É, acabou de lançar o clipe Mesa de Canto, cantor Gustavo Brenner. Beijo pra você, viu? Muito obrigado pelo carinho. Quero mandar um super abraço também pro Nelson Antônio Júnior, que tá assistindo. Muito obrigado. Gilmar Sena, lá do Rio de Janeiro. Esse menino também é bom, viu? Ele é do cantor funk. Também? É, do funk. Olha aí sim, isso. Gilmar. É, Gilmar Sena. Abraço, olha, quer mandar abraço pra alguém, Léo? O pessoal que tá aí, todo mundo curtindo, o pessoal do seu fã-clube, seus amigos. Manda um abraço pra toda a galera que tá assistindo a gente ao vivo aí, na live do Facebook, né?
E para toda a galera que me acompanha, meus primos, minha família, meus pais, meu irmão também, que não veio hoje, mas está sempre comigo. É mesmo, e... senti falta, hein? É, ele não veio. deixei de folga. Ah, é, mas tem que ter um dia de folga, tem, né? Mandar um abraço para toda a galera que me acompanha. Tamo junto e obrigado por tudo, né, que se não fosse por eles, a gente não estaria aqui. É, eles ali, que tá lá do outro lado, faz toda a diferença também, né? Olha, eu agradeço toda hora aí, imenso carinho, e todo mundo que tá entrando, dando aquele joinha, aquele coraçãozinho, a gente fica muito feliz. É, a culpa é deles, né? A culpa é deles. Passa o telefone de contato para show. Telefone de contato, celular é 11 97475 7077. E o fixo é 11 2404 2119. Olha que legal, hein, gente? Anotou aí? Se não anotou, tá no GC. Vocês podem pegar lá o papelzinho, caneta, dá tempo, hein? Anota e chama nós para fazer a festa aí. É isso aí. É dia 26, é isso? Isso, dia 26. Vai estar onde? Festa do Peão de Barretos, Queima do Alho. É nóis. Olha só, Léo Santos fazendo sucesso aí na Queima de Alho em Barretos, dia 26, a partir de que horário? O horário a gente está pendente ainda, mas provavelmente vai ser na parte da tarde. Que como ainda está encaixando um pouco essa última semana, provavelmente na parte da tarde. Ah, então tá bom. Ó, se você quiser saber mais um pouquinho, entra lá na fanpage dele, lá no Facebook. Isso aí. Lá tem todas as informações, é isso? Tem tudo lá. Essa semana eu já confirmo tudo direitinho, horário, local. Quem tiver por lá e quiser dar uma passada para me assistir cantar, será muito bem-vindo. Que beleza, hein? Olha só. Eu fico muito feliz, viu? Eu peço para todos que passam por aqui, que Deus dê em primeiro lugar, né, que a gente precisa, saúde, né? E sucesso. Mais ainda sucesso do que vocês já têm, né? Isso aí. E correr atrás, né? Ah, tem que correr, né? Não dá para ficar parado. Se parar, não vira, não. Não vai cair do céu. O mundo já está um pouco parado. Se nós parar aí, o trem fica feio. É verdade. Ô, Léo, quero agradecer a você hoje aqui. Já conheceu o caminho, né? Você já conheceu o outro, né? Conheci o outro. Agora é um novo caminho, né? Um novo estúdio, tudo novo. Isso. Agora a gente está aí em parceria com a GTC Show, graças a Deus, né? Mudamos um pouco e tem a oportunidade agora de trazer os artistas sem custo nenhum. Isso também é muito bom. Isso aí, é bacana. Né? Incentiva o pessoal, né? Isso, graças a essa parceria. E quero mandar um abraço também ao pessoal que esteve aqui, né? Que conheceu os nossos estúdios. É, o Adalmir, Andrei, né? Andrei, lá da Secretaria de Cultura. Isso aí. O pessoal também, muito obrigado aí pela parceria, né? Eles estão mandando alguns artistas lá da Secretaria de Cultura, já mandou teatro. Bacana. Cantores aqui, muito bom. E assim a gente vai se expandindo, né? É isso aí, um ajudando o outro, né? Isso, exatamente. Mandar super abraço a todos vocês. Ó, cantar a saideira agora, hein? A saideira vai ser uma sua? Pode ser. Ou se programou outra, não tem problema nenhum, pode ser. Não. Tem mais uma minha? É isso. Então vamos fazer o seguinte, eu não vou dar tchau, não. Ele vai cantar. Ele... Ih, a galera tá pedindo pra ficar? É. Olha só, hein? A galera do Facebook tá animada. Aqui, ó, Léo, beijão sucesso pra galera do Facebook. Obrigado. Quem mandou? Luma Fontes. A Luma Fontes. Beijo isso pra Luma. Ó, então faz o seguinte, canta mais uma sua pra gente. Certo. Daqui a pouquinho a gente encerra. Então, beleza. Tá bom? Combinado. Oi, gente. Léo Santos, sucesso aqui no Espaço da Fama. Já não é a primeira vez que ela me mandou embora. Garçom, desce mais uma, eu vou jogar essa tristeza fora. E bem que eu vi algo de errado quando ela me prometeu que era pra vida inteira, que o amor dela era eu. Agora eu tô num bar bebendo pra esquecer. E se ela vier perguntar como você tá, eu tô bem melhor do que você. Eu tô na farra, na balada, tô tomando uma gelada pra tentar te esquecer. Não quero mais te ver, você me fez sofrer. Eu tô na farra, na balada, tô tomando uma gelada pra tentar te esquecer. Não quero mais te ver, agora eu vou beber e vai ser pra valer. Olha só. Tá vendo? Saímos da sofrência. Como que chama essa? Pra valer, vai ser pra valer. Ah,
vai ser pra valer. Tá vendo, viu, gente? Como é que é, né? Tá aprendendo aí do outro lado. Tá vendo? A gente vai superando a cada música. É, olha só, falou aqui, não deixa ele ir embora, não. Vamos ficar mais um pouquinho. Nós estamos aqui batendo um papo, viu, gente? O Léo, ele que o ano passado, acho que foi o ano passado, né, que você teve no programa? Foi finalzinho, dezembro, foi no finalzinho foi do dezembro, ano. Foi em dezembro, que teve especial de Natal, tudo. Isso, foi. Exatamente, especial de Natal. Isso. Teve também, junto com a dupla Leila. Junto com a dupla Leila e Lucas, mandar um beijo para eles. Eles que me ajudaram bastante no começo da carreira. E, na verdade, eles que me colocaram assim, nesse caminho da música. Eles que me batizaram. Léo Santos, inclusive, foi o Lucas que deu o nome Léo Santos. Que legal. E agradecer eles por tudo. E estão fazendo muito sucesso também. Abração para vocês, viu, meninos? Para o Bartô também, para a Nise. Abraço. Olha só, super abraço para vocês. Eles que passaram por aqui também, já vieram aqui, né? Eu estava tentando encaixar você, mas estava com a agenda lá lotada. Não deu, mas ainda bem que a gente conseguiu trazer isso você aí, aqui. Pelo menos tá vendo, certo. Né? Que é sucesso aqui. O pessoal está aí na live aí doidinho. Isso aí. Olha, Léo, muito obrigado mesmo, viu, pela sua presença aqui hoje. A hora que você quiser aparecer. É só vir, já aprendeu o caminho. Já aprendeu o caminho, né? Isso. Que Deus te abençoe com muita saúde, muito sucesso. E eu posso ter certeza que estou na arquibancada torcendo por você. Isso aí, obrigado. Eu que agradeço a oportunidade, você, toda a sua equipe, galera da Guarufama TV. Sempre prazer estar aqui. E tamo junto aí nessa caminhada, viu? Se Deus quiser. Não é por acaso que a gente se conhece nessa vida, exatamente. Né? Exatamente. Olha, manda um super abraço para sua mãe também, né? Isso aí, minha mãe que tá ali nos bastidores. É. Muito obrigado, viu, Cláudia? Obrigado por tudo, viu? Parabéns pelo meninão aí. Só sucesso. Isso aí. Mandar um super abraço para a Mari também. A Mari que está ali com os dedinhos mágicos, está ali comandando tudo ali. Muito obrigado. É o quê? Ah, ela disse que a parte dela ela prefere em dinheiro. Ah, tá. É, ela prefere... é melhor assim, né, Mari? Mas da outra vez você falou. Disse que não, mas no outro programa ela falou isso. E aí eu registrei e já registrou, era. Registrou, guardou, já era. Olha, Léo, vamos encerrar com mais uma, viu? Gente, eu vou encerrando por aqui com o Léo Santos, viu? Muito obrigado mesmo pelo carinho de todos vocês. Amanhã temos programa também, viu? E amanhã nós vamos ter aqui o pessoal de Santos. Olha que legal. Galera de Santos. Olha só, mandar um abraço para Rio Grande do Norte. Olha, estão vendo a gente? Olha, tá vendo a gente agora, hein? Natal, né? Natal. Olha só que legal. Abraço para Olha, Luma, Natal. Eu só tenho a agradecer você. A Luma me contou aqui, tá contando aí para todo mundo, tá tomando uma gelada agora. Você imagina, né? Suas Vidão, músicas hein? Devem estar, né? Oh, meu Deus. Ajudando para caramba. Uma gelada. Sofre não. Ó, manda um super abraço também pro pessoal que assiste direto a gente lá no Japão. Oi, do outro lado do mundo, rapaz. O JK. E o Pedro de Rossi, que está na Suíça. Isso aí, tem galera assistindo. Galera nossa assistindo no Japão também. A Regina, mandar um beijo para a Regina. Olha. Amiga de infância da minha mãe. Está sempre acompanhando a gente aí. Ai, tá vendo? Nós estava indo embora e deixando de mandar um abraço para o povo, né? É que o Japão é longe, às vezes esquece, né? Aqui, ó. Tem mais um abraço aqui, ó. Manda um beijo para Indaiatuba. Ih, galera de Indaiatuba. Mandar um beijo, meus avós, meus tios são de lá também. Que legal. Mandar um beijo para eles. Galera de Indaiatuba, né? Não pode esquecer, não, quem rapaz. Quem manda nós conhecer muita gente, né? Conhece muita. Não tem jeito. Se for falar nome de todo mundo, vai uns dois programas inteiros. A gente vai ficar aqui o programa todinho. Olha, mas mandando super abraço a Lucimara Souza. Isso ela aí, que tá minha aí tia. Live. Beijo, tia. Olha aí, tá vendo? Pessoal, Evandro Alves também já tá assistindo. Hoje a gente começar a falar de todo mundo aqui. Vai estourar o limite de tempo, rapaz. É mesmo. Ó, a produção está falando que a gente vai fazer depois uma live só de abraços. É verdade. Que se for para deixar fazendo abraço no programa... Mandar um super abraço também para as moreninhas que estão lá em Goiânia, sempre estão curtindo a gente também. Sucesso aí total. Já passou aqui pelo programa. E está espalhando Guarufama por lá também. Goiânia. Aí, bom bacana. Demais, né? Goiânia, terra do sertanejo, né? Terra dos sertanejos.
Ah, eu vou deixar o menino cantar e eu já vou me despedindo aqui, gente. Ó, até amanhã. Amanhã tem live, viu? Fica ligadinho aí na Guarufama TV. Amanhã tem Zumba aqui no programa. É, ai, isso mesmo. Sim. E beijo pra você e simbora. Tchau, gente. Até amanhã, viu? Agradecer toda a galera da Guarufama. Obrigado a todos vocês que assistiram. E vamos encerrar aqui. Pena que acabou. Acabou, né? Pena que acabou, meu Deus. Ainda não tive coragem de arrumar a cama que a gente fez amor pela última vez. Pela última vez. O seu cheiro está entre os nossos lençóis e na memória o calor do seu corpo debaixo do cobertor. Que a gente fez amor. E será que você ainda pensa em mim? Será que o nosso caso teve fim? Quero ouvir de você. Eu preciso saber, yeah. Independente dessa decisão, quero falar do fundo do meu coração que valeu a pena tudo que a gente viveu. Que pena que acabou, oh, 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 oh. E o meu coração chorou, oh, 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 oh. Que pena que acabou, oh, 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 oh. Mas ainda existe amor. É isso aí, gente. Tchau, tchau. Beijo. Até a próxima, viu? Sucesso, Léo Santos. Isso aí. Tchau. Tchau.